Olá, gente. Para quem não me conhece, sou Rosa Carvalho, consultora Natura, e vou mostrar para vocês mais uma abertura de caixa. Esse é o terceiro pedido do ciclo 1. O ciclo 1 encerra para mim hoje. Eu coloquei esse pedido anteontem e me entregou hoje. Vamos ver o que eu comprei. A rua é barulhenta, ela tá aberta, a rua é barulhenta. Então vamos lá. Comprei um kit para cabelos com químicas. Encomenda, tá, gente? É de cliente. Comprei também dois refis de andiroba também de cliente. Esse caiaque aero também é de cliente. Uma caixa de sabonete é mamãe e bebê também encomenda. Aqui é o serve com o refil também de cliente. Refil de sabonete. Não, esse aqui é o refil do óleo trifásico. Maracujá também de cliente. E aqui batom também de cliente. E aqui foi uma encomenda também dos três refis, dois em um. O outro deve estar na outra caixa. Aqui minha Natura do ciclo 4 já. Depois eu leio todinha essa revistinha aqui, eu leio todinha para saber tudo que vai acontecer no ciclo 4. Também é a revista ciclo 4. Que batom lindo vermelho, né? E aqui é a revista do ciclo 2, que é o ciclo que eu começo nele amanhã, se Deus quiser. Agora vamos à outra caixa. Essa outra caixa eu vou dar uma pausazinha porque ela tá com esse papel aqui. Aí eu vou ter que conseguir. Deixa eu ver se eu consigo abrir assim. Não vou conseguir, eu tenho que. Deixa eu ver aqui. Eu vou ter que dar uma pausa. Aqui já cortei o plástico. Gente, olha o tanto de bolsa que eu peguei do Empório. Aqui tem 30 pacotinhos da bolsa tamanho P, dessa de craft. Meu pedido foi basicamente essas bolsas. 30 pacotes. Vamos lá, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, certinho. Então, é isso. Esse foi meu pedido. Foi um pedido pequeno, porém, é o terceiro pedido. E é isso. Eu queria pedir que vocês se inscrevessem no canal, ativassem o sininho e deixassem o seu like. Um beijo, gente. Fique com Deus. Que Jesus abençoe a sua e as minhas vendas. Tchau, tchau.